Ah, o que é que esse menino tem? Dengo. Mas pra filmar no prato tem que ter um aparelho. Oi. Vai, você vai perder o cartaz. Esse aqui? Isso aqui é diferente, cara. É esse mesmo, virado. Desse aqui, uma Catarina. Bom, é bom demais. Tá? Eu já participar. Olha o pobre cão lá fora, que ele já comeu a mortadela, presunto, tudo aqui. Quem fez esse pão? Aí eu voltei a roubando também, ó. Ó. Quem fez esse pão? Quem fez esse bolo? Quem fez esse pão? Ellen. Mentira. Belas Artes. Quem tá comendo esse pão? Oxe, que roubou meu pão?